Hello, hello. Então, mãe. Então, tudo bem? Tô, e tu, estás bem? Não, tens uma pinça, serviste uma pinça. João, estás a ser muito ótimo. Desculpa. Estás a ser muito ótimo. O que é que eu fiz agora? Obrigada. Obrigada. Olha aí. Já não há vinho, pois não? Não. O meu copo ainda tinha aí um resto. Eu descobri. É o meu copo.